Você que muda esse configuração dos... Poxa, por que vocês não acham que nossa carne aí mesmo? Ó, com tanta brasa. O que, mãe? Vocês não acham nossa carne aí mesmo? Poxa, não dá pra sair, não. Ah, então porque eu vi lá no mercado, esse daqui tá 4 e pouco, né? Esse daqui tava 5,15, é 3 litros. 3 litros? Aham. Refrigerante tá caro demais, sai fora. Vou colocar isso aqui na geladeira. Ô, louco! Pega um carrinho, Pio. Isso aqui é o nosso peixe travou. Fica da hora na câmera, né? Fica, oxi. Aí o pessoal põe isso. Moleque nosso agora tava vindo no mercado. A gente também só podia ficar 10 horas. Sai fora, Vivi. Ó, vê lá no tablet do Pio, tá ao vivo lá, ó. Eu vi. Ô, Vivi, você chegou a ver os vídeos?